Fala pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, sejam bem-vindos aqui no canal. Hoje nós vamos conhecer um navio um pouco diferente daqueles navios que a gente vem mostrando aqui no canal. Vocês que acompanham meu trabalho aqui no YouTube sabem muito bem que eu já mostrei vários navios da Marinha. Na grande maioria, navios da cor cinza. Os navios da cor cinza da Marinha do Brasil são navios de guerra ou navios de patrulhamento. Já mostrei aqui no canal também navios da Marinha na cor branca, como por exemplo o Antares, o Graça Aranha, o Comandante Varela, que é um navio balizador. Então os navios da cor branca, quando não são balizador, são navios de pesquisa. E hoje nós vamos conhecer um navio que não é branco e nem cinza, é um navio vermelho. E por que que esse navio aqui, ele está na cor vermelha? Qual é a função desse navio na Marinha do Brasil? É muito simples, esse navio ele realiza missões na Antártica. Então ele presta apoio logístico na estação Comandante Ferraz. Para quem não sabe, o Brasil tem uma estação de pesquisa lá na Antártica. E é esse navio aqui que faz todo o apoio logístico para os militares que estão trabalhando lá nessa estação de pesquisa. É interessante falar que esse navio aqui, ele fica 6 meses lá na Antártica e 6 meses fazendo docagem no Rio de Janeiro. Embora ele é um navio pequeno, ele tem apenas 75 metros de loa, ou seja, o comprimento dele de proa a popa são 75 metros e 13 metros de boca. Embora ele seja pequeno, comparado a muitos navios que a gente filmou aí para o canal, ele é conhecido na Marinha como o Gigante Vermelho. E eu vou mostrar um pouquinho desse navio para vocês no vídeo de hoje. Já começando aqui pelo lado de fora, essa aqui é a proa do navio. Todo navio que vocês verem, esse desenho aqui, esse símbolo, significa o quê? Que ali embaixo no casco tem um bow thruster. O que é o bow thruster? É um propulsor lateral que auxilia o navio na manobra. A manobrar, a girar. Aqui a gente vê a espia passada, amarrada no cabeço de amarração. Isso aqui é chamado cabeço de amarração, por onde passa o cabo. E o Ari Rongel, ele é marcado na Marinha do Brasil como H-44. Bom, vamos começar a mostrar um pouquinho da proa do navio para vocês. A gente está aqui na proa. O que a gente já vê de cara aqui na proa? O sistema de fundeio do navio, a ancoragem do navio é feito por esse equipamento aqui, né, no sistema de fundeio. Aqui a gente tem as espias de atracação. Então na linguagem náutica a gente fala cabo, a gente não fala corda, né? A única corda que tem no navio é a corda do relógio, o demais é cabo. Ali em cima a gente encontra dois tanques extras que eles usam para abastecer os botes. Aí eles pegam o combustível desses dois tanques aqui, que fica nessa parte do navio. E o bote está lá atrás, já eu vou mostrar para vocês também os botes. Lá em cima a gente vê alguns pinguins. Cada pinguim daquele ali representa uma missão que o navio Ari Rongel fez na Antártica. E ali o que sai do sistema de fundeio, a corrente que prende o ferro. O ferro na linguagem náutica aí, para os leigos, ferro, o que é o ferro? É a âncora. Agora vamos subir ali na parte do passadiço. Minha parte preferida do navio é o passadiço. Vamos conhecer o passadiço do Ari Rongel. Esse aqui é o passadiço do Ari Rongel. O passadiço é como se fosse o cérebro do navio, né? Aqui é tomada as decisões, é aqui que se comanda todo o navio. Nessa cadeira aqui fica sentado o comandante do navio. Só ele pode sentar nessa cadeira aqui, né? Aqui a gente tem o timão, que é onde dá direção ao navio. Aqui nós temos a propulsão do navio. Esse navio opera com dois motores e um eixo de propulsão. Então aqui ele da máquina avante, máquina ré. Aqui nós temos o ecobatímetro, que ele demonstra a profundidade que o navio está passando. Então no caso aqui está marcando 5.1. Então por onde o navio vai passando, ele vai marcando a profundidade. Esse aqui é um anemômetro, ele marca a força do vento e a direção do vento. Aqui eles dão comando no bow thruster, que é aquele propulsor lateral que tem na proa e na popa do navio. Então são dois bow thruster. E aqui eles controlam o stern thruster. Então os dois, parte da frente, que seria a proa, e a parte de trás, que seria a popa do navio. Que a gente fala na linguagem náutica, a proa, a frente, avante, e a ré, a parte da popa. Aqui nós temos dois radares no navio. Aqui é um, aqui é outro. Isso aqui é a carta náutica, é a carta digital. Então a gente tem a carta náutica digital e a carta náutica tradicional, que é a do papel, né? Que é por tradição da Marinha usar muito essa carta aqui também, até por uma questão de se der alguma falha eletrônica, alguma coisa que algum problema ali no eletrônico, eles ainda navegam
usando a carta tradicional. Que a gente tem o canal portuário, o canal Complexo Portuário de Itajaí. E aqui nesse verdinho é onde está atracado o Ari Rongel. Aqui tem um número, não sei se vocês conseguem ver nas imagens, cada número desse é uma profundidade. Então tá aí, pessoal, mais um passadiço de um navio aqui pro canal. Que eu sempre falo que a minha parte preferida do navio é o passadiço, a sala de comando. Ah, isso aqui, pessoal, mostra a direção do ângulo do leme. Então são dois, tem aqui e aqui também. Isso aqui mostra a direção lá do ângulo de leme. Essa aqui é a asa boreste do navio e aqui tem uma baleeira. A baleeira, o que que é? É o bote salva-vida da embarcação. Então, caso aconteça alguma coisa no navio e precise evacuar, deixar o navio, eles entram nessa baleeira. Essa baleeira aqui, ela tem capacidade para 40 pessoas no caso de uma emergência. Tem alguns navios da marinha que não tem a baleeira, que eu já filmei pro canal, vocês já viram, né? Não tem baleeira. O Ari Rongel, ele tem. Aqui a gente vê quatro contêineres frigoríficos, né? O que que eles levam nesse contêiner? Eles levam vegetais congelados, carne, alimentos mesmo para a estação, que eles ficam lá, né? O navio, ele fica lá na estação de seis meses e fica 6 meses em docagem. Mas fica um pessoal lá o ano inteiro na estação. Então eles abastecem a estação, né, através desses frigoríficos, levando alimentos para eles. E aí eles usam esse bote aqui para levar os pesquisadores lá para a estação. E lá na frente tem um bote vermelho, e depois eu vou mostrar para vocês mais de perto e aí eu explico a função dele. Esse aqui são os containers, quatro frigoríficos que abastecem a estação Comandante Ferraz. Aqui nós temos essa pequena embarcação. Para que que serve? Isso aqui não é um bote salva-vidas, não. Isso aqui é uma embarcação que eles usam para empurrar as chatas que tem lá na Antártica. O que que é essas chatas? É como se fosse uma balsa. Então eles colocam até containers de 20 pés em cima dessas chatas, combustível, galão de óleo, o que for preciso, materiais para levar para a estação. Eles colocam nessa chata, nessas balsas, e aí essa embarcação, ela vai empurrar essas chatas. Vocês podem ver que aqui na frente, a frente da a proa aqui, ó, dessa pequena embarcação, ela tem como se fosse ali uma chapa na frente. Então eles acoplam essa parte na chata e reboca ela, vai empurrando até a praia. Aqui nós temos um porão. Aqui dentro desse porão, eles colocam os contêineres, os materiais, as cargas que precisam levar, né? Conforme eu já falei para vocês, o navio, ele presta apoio logístico, então ele leva muita coisa para lá, e aí eles colocam aqui dentro desse porão. Esse porão, ele se abre, então essa parte aqui, ó, do lado direito, ela fica em pé, ela se levanta, e a parte esquerda aqui, ela empurra, ela corre para a lateral, e aí o porão fica aberto. E como que eles tiram esses contêineres, essas cargas ali de dentro? Eles usam, no caso, o pau de carga, que seria esse guindaste aqui, né? Que é chamado pau de carga. Então eles têm essa ferramenta e tem um outro guindaste aqui também, para fazer o mesmo trabalho. Inclusive aqui nós temos uma boia. Essa boia aqui é uma boia que faz estudos meteorológicos. Ela estava fundeada lá na Antártica. E aí eles trouxeram, estão levando pro Rio de Janeiro. Esse aqui é o convoo do navio, né? O convoo, ele é cheio de búricas, a gente chama isso aqui de búrica, que quando a aeronave pousa aqui no navio, eles passam as correntes por essa búrica para prender a aeronave. Então pousar um helicóptero numa embarcação dessa é uma operação de risco, porque o navio, ele tem o jogo do mar, ele tem o balanço do mar. Então eles baixam essa proteção aqui, essa proteção, ela está levantada para ninguém cair na água, é uma proteção. Mas quando tem pouso de aeronave, eles baixam isso aqui para a aeronave pousar. E aí eles passam, e aí eles prendem em seguida a aeronave aqui no convoo, que é o convés de voo. E essas caixas aqui, ó, essas caixas brancas, eles guardam as pás das aeronaves. Por quê? Porque lá na Antártica venta muito. Então, para que não corra risco de quebrar a pá, né, eles retiram a pá das aeronaves e guardam nessas caixas aqui. Esse navio aqui, ele era o antigo Polar Queen, construído na Noruega em 1981. E ele fazia estudos de focas, também dava apoio logístico no Mar do Norte. E aí a Marinha do Brasil comprou ele em 1994.
E aí ele foi batizado com o nome de Ari Rongel, que era um comandante da Marinha do Brasil, uma homenagem ao comandante. Aqui nós estamos na popa do navio e aqui a gente encontra essa peça chamada de arco de popa. Para que serve essa peça aqui? Eu mostrei para vocês no Comandante Varela o arco de popa lá, só que no navio Ari Rongel ele não tem a mesma função do Comandante Varela. No navio Comandante Varela eles usam para colocar boias, lançar uma poita na água, já que no Ari Rongel é mais para colocar equipamentos de pesquisa na água, por causa do modelo da popa do Ari Rongel, que é diferente, né? Então eles pegam esse material de pesquisa, né, e aí consegue lançar na água para coletar amostra, enfim, né, fazer estudos e pesquisa. E aqui a gente tem também um outro guindaste, né, a gente tem outro guindaste aqui também, a boreste do navio. E esse aqui é o guincho, que é por onde o cabo passa ali por cima para poder colocar o material na água. É utilizado esse guincho aqui. Então, enfim, né, pessoal, resumindo, é isso a função aqui, é o que a gente tem aqui na popa de diferente dos demais navios da Marinha que a gente filmou. Tem uma popa com uma função diferente dos demais navios. Bom, esse foi o nosso vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado de conhecer mais um navio da Marinha, da sua, da nossa Marinha do Brasil. Se você puder me ajudar se inscrevendo aqui no canal, para fortalecer o nosso trabalho, então se inscreva aqui no canal. Se você gosta da área marítima, de Marinha Mercante, de Marinha do Brasil, sua inscrição apoia muito o nosso trabalho. Não esqueça de deixar o seu precioso like. Quem quiser compartilhar o vídeo para nos ajudar, ajuda muito. Desde já, muito obrigado. Nos vemos no próximo vídeo. Um grande abraço. Até a próxima.